A gente volta a falar de acidente. Olha, um acidente aconteceu na tarde desta última segunda-feira, ali na altura do povoado São Raimundo. Esse povoado fica às margens da BR-135, na saída de São Mateus, sentido capital do estado. Para chegar lá, aqui do centro mesmo, está em média a 10 quilômetros, é perto. Este local, que tem acontecido muitos acidentes, voltou a registrar. Mas esse acidente também, ele virou caso de polícia, porque os dois veículos envolvidos nesse acidente são de empresas. E as empresas exigiram, ao tomar conhecimento do acidente, exigiram o boletim de ocorrência, porque segundo as informações, os dois veículos fazem parte de uma seguradora. E para surpresa, as empresas são diferentes, mas a seguradora é a única, é uma locadora na verdade. Um dos veículos pertence inclusive à Equatorial Energia do Maranhão, que fazia o percurso de São Mateus sentido Matões do Norte. Já esse outro veículo, ele vinha de Matões sentido São Mateus. Esse veículo, inclusive, segundo o que foi constatado aqui na delegacia em boletim, teria espocado o pneu traseiro, perdeu o controle e colidiu de frente com o veículo da Equatorial, os dois tomando assim um rumo sentido ali a Ribanceira abaixo. Graças a Deus, felizmente, ninguém sofreu nada grave. Somente um dos ocupantes do veículo teve ferimentos leves, mas não impediu que o caso chegasse aqui até a delegacia. Foi gravado por uma pessoa que passava no momento. Veja só essas imagens aí, ó. Perto da boca do cercado. Dois carros aqui.